Você ele tá pronto. Ele, né? É. Mais ainda. Olá pessoal, bem-vindo ao canal Adriano Pedras Preciosas. Então daqui a pouco vou mostrar mais esses garimpeiros trabalhando. Antes eu quero mostrar uma máquina aqui trabalhando, Strovenga, para vocês verem como que é. Muito bom. Filinho, baraqueiro. PC embarcando, quebrando material na pista de lá. Ela vem pisando na do meio. Aqui é onde está a maraca, ela fez o primeiro, tirou o material para depois lavar, né? E ela deposita as pedras ali, ó. Todo vapor, essa pista todinha não tem para quebrar ainda. Esse pedacinho de lá deu umas 60 gramas, foi a primeira mandada. Hoje ele ficou na metade do dia aqui. Lavou de manhã e agora tá, tá mandando de novo. Mas não manda muito material, não está quebrando nada, né? Aí daí ele vai jogar, quebrar lá e aí vai embarcar aqui em cima. Pô. Vou ver se eu dou um pause para ver se eu pego ele embarcando. Agora ele vai embarcar, ó. Embarca na manha. Olha a pedra caindo embaixo. Aí ele tira dali e joga aqui, ó. Joga do lado aí. Ó, tira dali e põe lá. Vai embarcando de novo. Ó. Lava muito rápido. Se tiver três bicas aí, então, aqui vai aumentar o volume de água, tem que aumentar o volume de... Tem que aumentar a caixa. Né? Porque senão fica muito engomado o material. Mas vamos ver como é que vai se comportar esse material aí. Porque aí ele lava aí por quatro maquinários, né? E o lago tá aqui do lado. Então, para você que está acompanhando ali, esse tipo de serviço aqui é muito usado hoje, Strovenga. Só que eu, mais de 30 anos mexendo com isso daí, eu acho, tá? O amigo lá, se ele assistir esse vídeo, eu agradeço demais, tá bom? A vocês aí, a todos os garimpeiros, aumentar a caixa, a largura da caixa. Porque você fazer uma caixa comprida, 3, 4 metros, 2 metros para frente, só vai servir para encher de esmeril, não despacha direito. E passa um palmo de lama por cima e você perde aí 50 a 60% do ouro. E o certo é fazer o teste também daquele material para ver se compensa colocar um moinho para aproveitar tudo aí. Então esse local aqui é muito produtivo de ouro e os garimpeiros que mandaram para mim. Eu tô postando e vou chegar no assunto que eu quero falar para vocês. E para você que é novo no canal, se inscreva, ative o sininho e lasque o dedo no joinha. Carca o dedão no like e compartilhe o vídeo do Adriano Pedras Preciosas para dar uma força aí. Lembrando que esses vídeos aqui foi um amigo meu de infância, Jair Pistolino. Entre nas redes sociais do Jair Pistolino, ele passou para mim. Então é o seguinte, o pessoal, às vezes eu posto vídeo, mas critica tal, eu aceito crítica, só que não sabe, muitos desses locais aqui é com permissão de lavar garimpeira, é tudo com licença do Ibama, então as pessoas mandam, tem local que eu vou e eu quero mostrar por quê. A turma pergunta, por que tira tanto ouro? Tira ouro porque o ouro... É a potência do mundo, é o ouro, é a moeda do mundo, é o ouro, a segurança é o ouro. Então tem muita gente que não sabe, às vezes ele ganha dinheiro, você que está longe aí, às vezes vendendo uma roupa, você está ganhando dinheiro sobre esse ouro que está saindo aqui, porque faz uma circulação, uma corrente. Isso aí sai, vai para um lado, para o outro, vai no banco, o banco dá emprego, daí lojas receberam dinheiro, compraram máquina, compraram óleo diesel. Um garimpo desse daí, ele gasta mais óleo diesel do que uma plantação de soja. Uma máquina de 8 polegadas, ela consome, acho que 200, 300 hectares de lavoura. Uma máquina que dá assim, o gasto de óleo diesel. Então você planta aí 200, 300 hectares aí de lavoura, você não gasta o tanto de óleo diesel
que gasta uma máquina dessa daí. Você vê, gera emprego para motorista, caminhão, posto de gasolina e assim vai. Vai girando, uma corrente. Então, o ouro é o que acontece com o ouro. O ouro, e quanto mais tecnologia, mais ouro precisa no mundo. O smartphone aí que você tem, toda a televisão, qualquer aparelho moderno precisa de ouro. Veículos, carro, navio, submarino, as coisas que têm tecnologia avançada precisa de ouro. Bolsa de valores e assim por diante. Olha que lindo aí, esse aqui é um ouro em pó. Bacana, um cara fazendo teste. É um amigo meu. Daqui uns dias a gente vai fazer uns vídeos junto. Então tá aí, cada local é diferente, o ouro, o teor. Esse aqui é um ouro do Mato Grosso, olha que lindo aí, umas pepitas em formas de folha. Um avião desse daí, tem avião desse aí que é 200 gramas de ouro, que vai num painel. Assim, me fui informado por pessoas que compram sucata de avião, para aproveitar todo o alumínio. Investimento, dinheiro, o dinheiro em papel não vale nada. Para você ter um monte de papel desse daí, você tem que ter um depósito de ouro em algum local, que é a moeda. Ó, esse aqui é um amigo meu que conseguiu tirar uma foto dentro de uma sala de um rei de um país na África. Olha lá onde que está o ouro. Aqui eles estão fazendo um teste na África para ver o teor. Silver 6.4. Yes. Another sample, number 2. Então a quantia de ouro que estão comprando aí. Vamos supor, você pega um metro cúbico de ouro, ele dá 15 toneladas. Aí esse aparelho é o refratômetro. Então esse aí é para ver se o ouro não tem chumbo no meio, se ele não tem cobre, se ele é falso, se tem muita prata no meio. Então esse aí é um aparelho que vai medir a refração do ouro. Leva um monte porque você não tem como fazer teste de um pouquinho, pouquinho, pouquinho. Então é usado esse tipo de aparelho. Refratômetro. Refratômetro. É complicado. Então é feito assim, ó. Esse pessoal mandou exclusivamente esse vídeo para mim. Pessoas que compram ouro para fora mesmo, mexe com bolsa de valores. E aqui agora eu vou deixar os garimpeiros na sopa. Um pouquinho, depois eu volto no assunto. Fazendo uma sopinha, ó. Cozinhando aí, porque o rango hoje vai ser bom. Aí porque é de mataria. É pra cozinhar mais rápido. Mocotó. Pega um pantanal assim. Qual é o significado desse aí, Ed? Isso aí é a sopa. Ah, essa aqui deve estar com água. Né? Aguenta só. Mas é a sopa. Esse aqui é. Bom, aqui o que eles estão fazendo é fervendo para tirar toda impureza que ficou por lá de fora do ouro. A hora que você colocar na balança, medir o teor exato do ouro. Dá um pedacinho para cada um, porque tá muito reduzida a comida. E se azul por cima ainda não, né? Ele tá com... Mais ainda? Olha alguma coisa aí. Isso é igual Buriti, tem que ficar bem amarelinho. Vai ficar bonitinho desse jeito aqui, ó. Ouro. Então, pessoal, garimpo. Nunca vi um garimpo que seja fácil de você chegar. De barco, de carro, do que for, de avião, sempre tem obstáculo. Por quê? Só dá em área quebrada, de rochas duras e local difícil, porque não dá onde tem soja, essas coisas aí. Então, os pessoal, é muito difícil você achar um garimpo que seja fácil de você chegar. Então, esse ouro aqui é um ouro em pó ajuntado com o cadinho. Então, as pessoas se arriscam, que nem aqui, ó. Tô se arriscando aqui em outros vídeos dentro de um rio, com o detector de metal, para ver se acha algum ourinho perdido por aí. Então, tudo é aproveitado no ouro, qualquer fagulhinho do ouro é aproveitado. Então, pessoal... Aqui tem uns garimpeiros aqui trabalhando aqui, só que o certo é passar aparelho, né? E umas rochas legais de ouro para você ver, compartilhar para amigos, como que é, porque você manda pedra, eu já fiz vários vídeos. Entra aqui no canal, aqui você tá com um profissional de mais de 30 e poucos anos de trabalho. Comecei bem jovenzinho a trabalhar,
com minério. Então, se você quiser aprender, saber como que é ouro, como que é diamante, como que é cassiterita, topázio, metal, ferro, ferro, nióbio, o que você pensar, tem nesse canal aqui. É um canal que você aprende com um profissional. Então, se você pensa no mercado, o mercado no mundo, o minério é o mercado da vez. Por quê? O pessoal compra de tudo aqui no Brasil e outros países também. É um intercâmbio de um lado para o outro. Então é a bola da vez. É investimento. É precisa de ferro, precisa de material, precisa de ouro, precisa de um monte de coisa que você aprende aqui no canal. Um abração para todo mundo aí. Lembrando a vocês que a gente está em março de 2021. Eu postei esse vídeo. Espere. A hora que tudo acalmar, a gente vai à procura. Boa sorte a todos. Valeu, é nóis. Obrigadão.